Prontinho, estamos ao vivo. Tá, sem sombra, Heitor. Nós estamos dando uns 5 minutinhos para dar tempo para os colegas entrarem na live, mas agora nós vamos iniciar ela. Hoje aqui, o que nos traz para essa live é num assunto nada agradável, né? No meio de uma pandemia de mais de 200 mil brasileiros que infelizmente perderam a vida, no meio de uma situação de uma crise econômica muito grave, o Banco do Brasil anunciou uma reestruturação. Uma reestruturação que vai restringir mais o atendimento, vai criar mais aglomeração de pessoas nas agências, porque vai fechar um número importante de dependências do banco. Vai ainda deixar mais trabalhadores, mais microempreendedores, pequenos empresários sem acesso a crédito, sem acesso ao serviço bancário. Então, nesse contexto, nós vamos discutir uma reestruturação que tanto prejudica a sociedade como prejudica os funcionários. Milhares de funcionários terão redução de salário, terão que procurar outro local para trabalhar, porque sua dependência ou vai fechar ou vai diminuir sua lotação. E nesse contexto dessa pandemia que nós estamos assistindo, nós temos aqui a Sâmia Bonfim, que é deputada federal do PSOL, atual líder da bancada, é a deputada mais votada da esquerda no estado de São Paulo, a oitava no geral, e tem se dedicado seu debate, seu mandato à defesa dos trabalhadores, à defesa do direito da juventude e o direito dos direitos do cidadão e o combate a esse governo genocida. Também temos a companheira Juliana Selbach, que é delegada sindical dos principais prefixos do banco, que é o Sinop Operações BH, que é uma guerreira, que é uma combatente contra as arbitrariedades do banco, no direito dos direitos dos colegas. Muitas vezes tendo que enfrentar direções dos sindicatos pelegos, direções dos sindicatos que fazem mais o jogo da patronal que defender o direito dos bancários. A Juliana, por muito pouco, não foi presidente do Sindicato de Brasília, uma campanha que eu tive o prazer de participar. Por somente 71 votos, ela não foi eleita presidente alguns anos atrás do Sindicato de Brasília. E temos aqui também Paulo Tonon, diretor do Sindicato de Bauru, um sindicato que tem uma sua marca, a defesa dos trabalhadores, a democracia, e que tem tido várias iniciativas, inclusive em relação à pandemia, mas também em respeito ao direito e à vida dos bancários, né? Porque hoje, além dos nossos direitos, nós temos que lutar pelo direito à vida, que é o direito mais essencial. Então, nós estamos imaginando que os nossos debatedores terão de 10 a 15 minutos para fazer suas exposições iniciais, e depois nós aguardamos que os colegas podem, durante essas exposições, já ir mandando perguntas,
se depois os nossos debatedores vão responder. Vamos começar pela Sami, que vai dar um contexto geral do momento que nós estamos vivendo agora. Vai lá, Sami. Tá bem, Mento. Muito obrigada pelo convite para participar dessa live. Cumprimentar você, a Ju, o Paulo, a todos que estão nos assistindo. Dizer que é sempre um prazer lutar ao lado de vocês e que essa luta é fundamental. Por isso é tão importante também fazer essa live, para que toda a população brasileira que está muito indignada com o desgoverno Bolsonaro possa também se aliar à luta das trabalhadoras e dos trabalhadores do Banco do Brasil. O que acontece hoje no nosso país, o que acontece com as nossas empresas públicas é uma situação muito dramática. Mas antes de entrar mais especificamente nesse tema do desmonte das empresas públicas, especialmente do Banco do Brasil, queria fazer um panorama pegando um aspecto sanitário que nunca pode ser ignorado, né, num contexto de pandemia. Como o Bento colocou, já são mais de 200 mil mortes, infelizmente, no nosso país. A perspectiva, infelizmente, também é de uma continuidade de um número gigantesco, talvez recorde diário de mortes, justamente porque se chegou num nível de normalidade, né, de naturalização de uma pandemia tão brutal. E se por um lado, nessa semana a gente teve um sopro de esperança com finalmente o início do processo de vacinação, pouquíssimos dias depois já cria um novo cenário de caos e de desesperança pela desorganização completa, que é o processo de imunização no país. Só tem disponíveis 6 milhões de doses de vacina, isso não dá conta nem sequer do primeiro grupo que tem direito à imunização, né, que são profissionais de saúde, indígenas e idosos que moram em casas de acolhida. E a verdade é que mesmo nos estados e municípios não existe algo muito organizado, né, muito criterioso de distribuição e de acesso a essas vacinas. Isso é decorrente de uma política proposital, deliberada do governo Bolsonaro, aliado a alguns governadores e prefeitos que nunca levaram a sério as políticas de isolamento social, paralelamente a isso, de garantia de renda, de manutenção dos empregos, né, para que as pessoas tivessem direito a fazer o isolamento social, mas também tem a ver com a lógica da banalização da vida, principalmente da vida da população mais pobre, que não consegue ter acesso aos leitos de UTI, e as cenas que a gente vê acontecendo em Manaus, horríveis, né, das pessoas morrendo por falta de oxigênio. Infelizmente, não são um caso isolado, tendo em vista que se tiver um aumento do número de casos de internação, muito dificilmente o nosso sistema de saúde vai ter condição de atender, seja porque os profissionais estão guerreiros na linha de frente, mas muito, muito sobrecarregados. Não nos esqueçamos, o Brasil é o país que mais tem profissionais de saúde que estão na linha de frente mortos em decorrência da pandemia, de todo mundo. Isso é uma situação muito grave, mas também porque existe um sucateamento muito grande do SUS. A gente está falando de sucateamento das nossas empresas públicas, de retirada de direitos. A gente sabe que a saúde, principalmente desde a aprovação da Emenda Constitucional 95, também foi o alvo desses governos de linhagem neoliberal. E hoje o que a gente vê é que teve um suspiro durante esse contexto da pandemia, por conta de uma lógica fiscal de exceção, né, diferenciada, que possibilitou mais recursos do governo federal, que nós aprovamos do Congresso para os estados e municípios, mas que agora, esse ano, pelo fim do estado de calamidade, que é uma mera formalidade, porque nunca tivemos um estado de calamidade tão grande, não existe mais essa possibilidade. Então, é um nível de sufoco, às vezes literal mesmo, de sufocamento muito grande. E, bem, não à toa, a gente está num estágio em que aumentou o nível de reprovação do Bolsonaro, ainda que a gente saiba também que ele sempre se cria instrumentos para se reerguer, que isso também foi acompanhado com o fim do auxílio emergencial. E para esse final de semana, isso é muito importante, acho que todo mundo está por dentro, mas é sempre importante reafirmar, estão sendo convocadas carreatas em todo o país, e é fundamental todo mundo que está nos assistindo participe dessas carreatas, que são movimentos em muitos lugares espontâneos, mas também convocados pelas organizações, pelos partidos. O PSOL está convocando, nós estamos convocando com muita força, porque é necessário dar uma resposta para o governo Bolsonaro. Nessa semana, a gente viu, inclusive, setores da burguesia, da elite econômica, começando a debater o tema do impeachment. A gente sabe que ainda não chegaram à conclusão de que é necessário retirar o presidente da República, porque ele está fazendo um serviço sujo, que tem a ver, inclusive, com o processo
de desmonte do Estado brasileiro, né? Ele está a serviço da política que essa elite escolheu. Portanto, ainda que esteja um cenário caótico, desumano, a verdade é que aqueles que seguiam pelo lucro e não pela vida acima do lucro estão muito bem obrigada. Mas é necessário que, a partir dessa fissura e dessa conclusão que esses setores da burguesia estão chegando sobre a impossibilidade de ter um genocida à frente da presidência da República, a gente não deixe um minuto de convocar os trabalhadores de se mobilizar. Por isso, vamos participar das carreatas em São Paulo, que é, enfim, a minha localidade, vai sair às 2 horas em frente à Alesp, que fica também em frente ao Parque do Ibirapuera, um lugar bastante conhecido da cidade. É fundamental todo mundo participe. Eu, particularmente, estou no Rio de Janeiro, vou participar da carreata aqui, que vai sair de frente do Monumento ao Zumbi. É, então, todo mundo participe, depois a gente divulga também o calendário que vai acontecer a nível nacional, é fundamental o nosso engajamento. E também anunciar que nós estamos apresentando um novo pedido de impeachment, que, enfim, a essa altura do campeonato se tornou até um elemento a mais diante de tantos pedidos, mas é fundamental que a pressão siga, porque só se acumulam, né, além dos elementos todos sanitários de ataque à população, principalmente a mais vulnerável. Bolsonaro retomou o que ele tinha, não digo abandonado, né, mas secundarizado parcialmente, que é o ataque, as ameaças autoritárias, ameaça de fechamento de regime, da restrição às liberdades democráticas, aliado com o Aras, que foi colocado na PGR, também aparelhando mais uma instituição do Estado brasileiro, ameaçando inclusive implementar um estado de defesa utilizando a pandemia como uma desculpa para isso, a mesma semana em que ele disse que as Forças Armadas é que decidem se existe democracia ou não. Enquanto aumenta o tom pelo impeachment na sociedade, ele truca, né? Ele dobra a aposta e aumenta o tom autoritário. E a gente não pode, num contexto de tantas mortes, seguir nessa queda de braço. É necessário, de uma vez por todas, pressionar o Congresso Nacional, pressionar o senhor Rodrigo Maia, enquanto ele ainda é presidente da Câmara de Deputados, para que se paute o impeachment, e trocando de presidente, isso vai seguir na nossa centralidade. Portanto, essa é uma luta fundamental. Mas também é uma luta que tem a ver com a defesa das nossas empresas públicas, dos nossos trabalhadores brasileiros. Como eu disse, teve uma exceção a essa agenda fiscalista no contexto da pandemia, porque chegaram a uma conclusão, que é uma conclusão óbvia, que é necessário o Estado para investir, para que, num momento de crise tão brutal quanto essa crise da pandemia da Covid-19, o Brasil tenha o mínimo de condição de responder a ela. Mas a verdade é que, agora que fingem que a gente está voltando para o estado de normalidade, que nós sabemos que não é, eles querem retomar, com um programa que não conseguiram, de alguma forma, implementar ano passado. Tem a ver com a tentativa do avanço da reforma administrativa, né, desmontando completamente funcionalismo público no Brasil, mas também com a agenda de privatizações. E não se trata meramente de uma lógica de abrir mão de empresas, mas são empresas, inclusive, estratégicas, estruturantes, estruturais para o Brasil. Isso passa também pelos nossos bancos públicos. Além do Banco do Brasil, a própria Caixa Econômica Federal, que inclusive foi aquela que garantiu, através do suor do trabalho dos bancários, a possibilidade de acesso ao auxílio emergencial para tantas famílias, que, aliás, não é um parêntese, mas é importante que seja dito, vão ter os últimos pagamentos do auxílio emergencial vão acontecer nesse mês, e a verdade é que milhões de trabalhadores brasileiros vão ficar sem nenhuma perspectiva de renda, e ainda não se tem nenhum outro projeto alternativo. O governo Bolsonaro, mas também o próprio Congresso Nacional, se negam a construir um programa alternativo de renda que possibilite que tantas pessoas que ficaram desempregadas ou sem renda na pandemia possam sobreviver. Mas fato é que eles vão querer avançar com essa agenda de privatizações, de desmonte, e aí anunciaram essa reestruturação do Banco do Brasil. Conversei com os companheiros essa semana, nós inclusive mandamos um requerimento de informações para saber detalhes do que o Paulo Guedes, do governo federal, pretendem com esse plano, onde ele vai se dar, como ele vai se dar, quais serão os trabalhadores afetados, quais são os critérios que eles querem utilizar para demissão. Na prática, a perspectiva é de cerca de 5 mil trabalhadores a menos no Brasil, e colocam sempre como se fosse meramente um gasto, né, uma despesa para o Estado brasileiro, sendo que a gente está falando de um serviço essencial, o um único serviço, o um único banco público em boa parte dos municípios brasileiros, principalmente nos rincões do país. Eles colocam como se o acesso
a tecnologia, a smartphone, a internet fosse universal, sendo que qualquer brasileiro sabe que justamente a pandemia demonstrou isso, que existe um déficit de acesso tecnológico gigantesco que vai impactar diretamente, principalmente nessas cidades e para as famílias mais pobres, que são as pessoas que não conseguem ter acesso à internet banking, sem contar no impacto que isso vai ter na vida dos trabalhadores e trabalhadoras, que são formados, são muito bem preparados para atender a população e que podem, de uma hora para outra, ir para a rua, num contexto de aumento do desemprego, da miséria em que o governo deveria estar se preocupando justamente com o contrário, é como garantir mais fortalecimento de geração de emprego, geração de renda, investir principalmente nos setores estruturais e estratégicos para que o nosso país possa sair da crise. A crise mostrou, né, é necessário investimento estatal, fortalecimento do Estado para que a gente enfrente um período como esse. E, infelizmente, o governo está indo na contramão disso. Por isso é tão fundamental essa live, mas principalmente a luta, né, a organização dos trabalhadores e trabalhadoras dos locais, nos seus locais de trabalho. Portanto, claro, a gente sempre parte da perspectiva da auto-organização, da necessidade de convocação de assembleias, manifestações, claro, sempre respeitando as medidas sanitárias, de aliar a luta em defesa do Banco do Brasil com a luta sanitária, a luta contra o Bolsonaro, porque se trata de fato de uma luta só, né? A devastação econômica, o desmonte do Estado brasileiro também está a serviço dessa política de morte, de querer transformar o nosso país num quintal do mundo, num grande fazendão com um número muito grande de desempregados, de pessoas sem renda e sem condições mínimas de dignidade e manutenção da sua vida. Portanto, também fazem essas ameaças autoritárias e antidemocráticas para tentar controlar mais a população, dificultar o direito de luta e dificultar o direito de greve. Então, a nossa tarefa é saber associar, conectar todas essas demandas, mas principalmente a partir dos locais de trabalho, se colocar em movimento e desde já fazer uma campanha explicando para a população brasileira qual é o perigo, né? O que significa o fechamento do Banco do Brasil. E são exemplos concretos. Perto da minha casa tinha uma agência que não tem mais, que já fechou, se eu não me engano, há 3 anos. De uma hora para outra ela fechou. Bem, eu moro na cidade de São Paulo, num bairro central, mas mesmo assim eu tenho uma dificuldade enorme para conseguir chegar em outra agência. Isso é claro, eu sou uma pessoa que tem acesso à internet, etc, etc. Mas veja, é um exemplo, às vezes pequeno, mas se a gente for falar da realidade do país, dos locais em que a única agência de um banco numa região é muito grande, isso tem um impacto gigantesco para aqueles que são os mais sensíveis, né, a qualquer política de desmonte. Sem contar no nível gigantesco de desempregados que isso pode gerar. A gente está todo mundo comovido, acompanhando também a situação da Ford, que inclusive hoje em Taubaté, os trabalhadores deram uma demonstração de força, se organizaram, fizeram a assembleia e recusaram inicialmente a proposta feita pela Ford, corretamente, para seguir se organizando e pressionando. Mas lá também a previsão é de demissão de 5 mil postos de trabalho direto e indiretamente, há um cálculo feito pelo DIEESE que pode chegar a mais de 100 mil postos de trabalho. Então a gente está falando de um processo de demissão em massa que pode impactar indiretamente, ainda mais milhares de pessoas que são os familiares que dependem da renda desses que trabalham atendendo a população, e no caso da Ford, de um setor estratégico que, inclusive, até agora, o mesmo governo, capitaneado pelo Paulo Guedes e pelo Bolsonaro, não estão cobrando as contrapartidas que a Ford deveria ter e não estão responsabilizando. Muitas vezes, essas empresas que não têm responsabilidade com a população brasileira vêm aqui, fazem o que querem e acham que podem também mandar embora tanta gente que se dedica a vida inteira para, enfim, trabalhar, servir a empresa, servir a população, e de uma hora para outra se vem nessa situação sem o amparo do Estado, né? Sem o amparo do governo federal. E seguir nos colocando à disposição, me coloco como mandato, mas eu tenho certeza que falo também em nome de toda a bancada do PSOL, os parlamentares do nosso partido de conjunto, porque a defesa dos trabalhadores e trabalhadoras e do Banco do Brasil, bem como do atendimento à população brasileira, também é a nossa luta. Assim que nós tivermos acesso às respostas do requerimento de informações, nós também vamos compartilhar com os companheiros, com os delegados de base, os sindicalistas e os trabalhadores de maneira geral, para que todos acompanhem desde já e, claro, que sirva de munição para a luta, né? Para auxiliar, convidar outros colegas a se mobilizarem
e explicar para a população o que está acontecendo. Talvez seja a ponta do iceberg de um processo geral de desmonte do Estado, de reestruturação das empresas públicas. Por isso é tão necessário unificar as lutas e, desde já, construir um processo de mobilização. É isso, obrigada. Muito obrigado, Sâmia. Agora vamos passar para a Juliana, que vai fazer algumas considerações também sobre a questão mais específica da reestruturação. Vai lá, Juliana. Boa noite, pessoal. Queria agradecer muito a Sâmia por ter feito essa fala para a gente, porque eu acho que é fundamental a gente entender o contexto do que a gente está vivendo para poder enfrentar, né, para poder defender os nossos direitos. E eu acho que é sempre importante lembrar que quando a gente, quando se tem decisões econômicas, administrativas, elas mexem com a vida das pessoas, né, não são apenas números. E principalmente quando elas são tomadas pelo poder público, né, pelo setor público. E nesse caso, esse é um caso, né, muito muito importante disso também, porque apesar do viés comercial, que já há algum tempo vem tentando impor aos bancos públicos, né, que obviamente deu um salto de qualidade no último período. Os bancos públicos ainda cumprem um papel muito importante para a sociedade brasileira, né? De inclusão bancária, né? Os bancos públicos são que mais atinge, municípios, suas agências, seus postos de atendimento, mais atingem municípios no país. São os bancos públicos, como o BB e a Caixa, né, e tem alguns regionais ainda que, infelizmente, foram, a maioria foi desmontada aí, mas alguns regionais ainda, né, ou estaduais. Mas são os bancos públicos que no norte do país, por exemplo, são responsáveis por 90% do crédito, para a população, né, e a gente sabe que, esse interesse comercial pelo Sudeste, ele existe, e os bancos privados são responsáveis por 75% no Sudeste do crédito, e no Norte são os bancos públicos que são responsáveis por 90%. Então, isso é uma diferença grande que a gente precisa refletir dessa importância, né? E o governo, o atual governo, né, o governo Bolsonaro, quer acabar ainda mais com esse papel de referência dos bancos públicos, de fazer políticas de Estado através dos bancos públicos, que na verdade é algo que sempre a gente conversou sobre, mas nunca teve, né, políticas mais concretas, sempre foram políticas muito localizadas e muito de governo. Tanto é que, infelizmente, está sendo muito fácil de desmontar isso, né? E obviamente, o nosso ministro da Economia, ele é representante do setor financeiro privado. Então, obviamente, há interesse, inclusive de agentes do próprio governo, de destruir, né, com o sistema financeiro público. E essa reestruturação, ela faz parte disso, né? Não é algo que tá descolado disso, né? E ela é uma. O Bento acabou não colocou, acho que não colocou, né, o que está em jogo aí nessa reestruturação, que a gente está. Já ainda vendo, né, quais são as consequências de tudo que está sendo proposto, mas tem coisas que já nos colocam um sinal de alerta muito grande, né? Porque 361 unidades do banco vão ser desativadas, né? Sendo que 112 são agências, 7 escritórios, 242 postos de atendimento, mais 243 agências vão se tornar postos de atendimento, né? 145 unidades vão se tornar lojas BB, aí o viés comercial vindo ainda mais forte, né? E não sem a oferta de guichês de caixas para a população. E a criação
de 28 unidades de negócio, sendo 14 agências especializadas agro, que a gente já sabe também qual vai ser o foco, né, disso, que é o agronegócio, infelizmente, porque o Banco do Brasil sempre teve um papel muito importante no, né, no Pronaf, em vários programas da agricultura para familiar, mas a gente sabe que, infelizmente, esse governo é muito difícil que mantenha isso. Inclusive com aí uma, assim, uma das coisas que mais, né, está se falando também os programas de desligamento, né, o PAC e o PDE, que tem a expectativa de 5 mil postos, né, 5 mil funcionários que peçam que entrem nesses programas e sejam desligados do banco, né. E acho que é fundamental a gente entender que isso não é um prejuízo apenas para os funcionários do Banco do Brasil. Inclusive, é fundamental que a gente dialogue com a maioria da população, porque isso prejudica muito a população, né? Que a gente sabe a desigualdade que tem, enfim, na questão, inclusive na própria questão do acesso à internet no Brasil, né? Que muitas pessoas não têm a possibilidade dessa, de simplesmente ter só acesso digital, e a gente sabe que com os postos de atendimento sendo fechados, isso vai ser algo que vai ser muito, enfim, vai ser algo que vai tirar muitas pessoas, né, assim, dificultar esse acesso às pessoas, e a própria questão de segurança, né, porque a gente sabe que se o banco tiver postos de atendimento, que vão ser lojas, né, enfim, outras, mesmo quando são lotéricas, né, que a própria Caixa tem, mas que o Banco do Brasil nem vão ser lotéricas, vão ser lojas, vão ser outras coisas, a gente sabe que tem muito menos segurança na própria questão do sigilo bancário dos clientes, né, e também é um prejuízo para os funcionários, com certeza, né, porque não vai, acho que desde 2016 já é a terceira vez que tem programas de desligamento, né, e desde 2013, só mesmo sem antes, até mesmo sem esses programas de desligamento, também começou a diminuição dos funcionários, né, mas esses programas de desligamento, eles aceleraram isso. E nós hoje temos mais de 18% de funcionários a menos do que nós tínhamos em 2013, né, e a remuneração média dos funcionários com esses programas, com essas reestruturações que diminuem o número de comissões, né, e empurram muita gente para a base ali da carreira, né, que é ser escriturário, agora chamado de agente comercial, isso diminuiu praticamente pela metade a remuneração, né, dos funcionários, nesse sentido de enfim, realmente redução das funções e dessa pressão para que os funcionários trabalhem mais, né, e isso é algo que gera um adoecimento que nós, bancários, já conhecemos e falamos muito, né, porque bancário é uma das categorias que mais tem doenças relacionadas ao trabalho, psicológicas, né, mentais, enfim, e inclusive é uma categoria que tem muito índice alto de suicídio, o que é bem triste, assim. E isso tudo tem a ver com esse aumento do volume de trabalho, né, essa pressão por metas, que com certeza a gente sabe que mesmo com 5 mil colegas a menos não vai diminuir, pelo contrário, só vai aumentar. Porque, na verdade, a lucratividade que cada funcionário do banco dá para o banco anualmente, ela não diminuiu desde 2013. E a gente sabe que a gente passou por crises, né, assim, momentos de crise complicada, né, agora mesmo na pandemia, que é um momento muito delicado. Infelizmente, o setor financeiro, ele não deixou de se beneficiar
em nenhum momento, né? Faz, na verdade, mais de 20 anos que o setor financeiro tem lucros altos no Brasil. E justamente no meio de uma pandemia em que mais de 50% da população está ou desempregada ou na informalidade, o Banco do Brasil, que é um banco, né, de economia mista, mas que tem uma maioria, tem um controle acionário do governo federal, está fazendo esse programa de desligamento que, enfim, que tem, que vai piorar a situação de muitas pessoas, né? Além de ter aproveitado esse momento de pandemia para colocar as pessoas, obviamente, em home office de forma, né, assim, emergencial e tal, mas já planejando isso para, depois da pandemia, não ter mais gastos, né, com, enfim, com prédios, com imóveis. Isso é algo também que a gente tem que debater, porque, inclusive, o que está sendo debatido para o home office depois da pandemia é algo que é muito precarizado, e acho que é importante a gente debater isso. E, obviamente, eles não deixaram de, nessa reestruturação e nesse processo de reestruturação, de atacar não só boa parte dos funcionários, mas, inclusive, integrantes do movimento sindical e delegados sindicais, né, como é o Bento, que está aqui. Acho que depois, inclusive, ele pode falar melhor. Mas, removendo, como tem unidades que vão ter diminuição no seu quadro, eles estão propondo ou impondo uma remoção, né, inclusive do próprio Bento, do local de trabalho dele, sendo que o Bento é delegado sindical do local que ele trabalha, e que, teoricamente, né, pela lei, por todos os acordos que a gente sempre preza, né, não poderia ser, inamovível, né, não poderia ser removido do seu prefixo de trabalho. E aí, só para concluir mesmo, por último, eu acho que é fundamental, essa não é uma luta só nossa, né, como a própria Sammy colocou, e eu tentei colocar um pouco também, e que a gente precisa debater com a população, porque a população também e principalmente vai ser prejudicada, né, com essa reestruturação, e está sendo sempre prejudicada com as reestruturações e com a imposição de um viés comercial dos bancos públicos, porque deixa livre o sistema financeiro para, né, para altas taxas de juros, para, enfim, para políticas que os bancos públicos acabam endossando. Então é fundamental que a gente faça esse diálogo e que a gente se organize aí para lutar também. Já tem um calendário, eu não sei se o Bento me mandou aqui, que... Ah, tá, mandou aqui. E a próxima... enfim, a próxima mobilização geral que vai ter, pelo que eu estou vendo aqui, é que no dia 29 vai ser... Já foram algumas, né? Teve tuitaço... Hoje teve uma mobilização também nas redes sociais, mas no dia 29 a ideia é que se faça uma paralisação nacional de 24 horas, né? E também, obviamente, uma atuação coordenada nas redes sociais, enfim, o uso de roupa preta pelos funcionários, tirar foto, né, colocar nas redes sociais, que é uma forma de pressionar também e de, enfim, de dialogar também com outros amigos e colegas que não sejam da categoria, mas precisam entender o que está acontecendo. Obrigado. Obrigado, Juliana. Acho que a Juliana deu uma visão importante de como a reestruturação está prejudicando a sociedade e os funcionários do banco. Agora eu vou passar para o Paulo Tonon também fazer suas considerações. Vai lá, Tonon. Tudo bem, pessoal? Boa noite. Saudar a Sâmia. Muito legal ter você nessa batalha com a gente. E aqui em Bauru a gente sempre fala, né?
para quem gosta de falar mal de esquerda, que na hora H, quem vai estar lá votando para segurar tudo os rojão em relação à reestruturação de banco, perda de direito trabalhista, tudo isso são vocês. Por isso, vocês têm, podem contar sempre com a gente aqui, com a nossa estrutura. Tamo junto, tá? A Juliana, a gente teve lá em 2016, lá em Brasília. Ficamos contando voto lá de madrugada, sonhando alto, que íamos ter aquele sindicato no caminho da luta. É uma honra estar aqui. E o Bentão é parceiro de longa data. É, gravou recentemente até um programa nosso lá em Bauru. Então, muito legal estar nessa live. Tentar não ser redundante, porque quem fica por último acaba sempre um pouquinho prejudicado, no sentido de não repetir algumas coisas. Então, eu vou mais para o lado do movimento sindical mesmo. Eu queria uma camisa do Banco do Brasil, não achei, vim de Caixa Federal hoje, né? Que também é uma joia do povo brasileiro e também está passando por uma reestruturação igual a do BB, né? Que às vezes fica... É, do BB, como atingiu 5 mil trabalhadores, tem esse monte de agência fechando, a gente esquece um pouquinho que o pessoal da Caixa Federal está passando por algo semelhante nas áreas meios. Né? Então, é um projeto de governo, é isso que todo mundo tem que ter clareza. Né? Quando o Bolsonaro vai nas redes sociais, fala que não estava sabendo o plano, que não passou por ele, que ele é contra, mas não fez nada para mudar, né? É contra, mas tá aí. Foi uma semana que o cara falou que é contra, que ia derrubar o presidente, que aquilo não representava ele, mas na prática não houve qualquer alteração, né? Porque é projeto de governo. Assim como é projeto de governo, essa discussão da pandemia, o caos que ele está colocando em todos os setores, ambiental, em tudo, né? É um objetivo de criar desesperança na gente, né? Ele precisa da desesperança. Quando acontece um fato como a vacina essa semana, ou a posse do Biden, que a gente sabe todos os defeitos, que não é nosso parceiro, né? Mas é um avanço frente ao que a gente tem hoje, né? Tinha lá e tem aqui, né? Então, cada avanço dele, isso é uma derrota para ele. Então, Banco do Brasil, galera, o que a gente tem que fazer? A gente tem que forçar o calendário de luta que a Juliana falou no dia 29 se tornar uma realidade. O Sindicato dos Bancários de Bauru, que é ligado a Conlutas, ele está numa campanha em relação à pandemia dos bancários, no sentido de voltar à discussão dos fechamentos de banco, voltar à discussão dos decretos que estavam em vigor e foram derrubados todos pelo interesse do capital financeiro. Então, a gente, aqui teve troca de prefeito, a gente está montando uma agenda com a prefeita de Bauru para que ela volte a fazer um decreto que atenda aos bancários no sentido de preservação da categoria bancária. Já foram mais de 60 mortes na ativa, que é uma coisa que pouca gente divulga e tem que ser divulgado. E essas mortes acontecem porque a gente está na linha de frente, né? A gente não pode perder isso de foco. A nossa categoria foi escolhida para ser serviço essencial, então é justo que a gente tenha algumas vantagens de ter feito parte dessa escolha, né? De ter ajudado com o pagamento do auxílio emergencial, de ter ajudado em relação a soltar o crédito que precisa, porque a função de banco público é essa, né? Então, o Sindicato de Bauru foi atrás do Dória também em relação à vacinação, para incluir a gente na vacinação. Quando eu falo a gente, é toda a categoria bancária, né? Porque não podemos perder isso de vista, né? A quantidade de gente que adoeceu, faleceu e tem sequelas até hoje disso. Então, Banco do Brasil, Bauru vai fazer a assembleia no dia 26, galera, para quem está acompanhando essa live. Parece que os grandes sindicatos vão fazer no dia 27. A gente optou por fazer um dia antes, justamente porque aqui, como a gente tem uma tradição de ser vanguarda, a gente quer aprovar esse dia de luta do dia 29, já no dia 26, para que quando cheguem a discussão dos sindicatos que estão mais recuados, para ser delicado, eles tenham o norte de Bauru. Ó, Bauru já aprovou o dia 29. Lá em Bauru, os trabalhadores, os mais de 100 caixas que estão perdendo a comissão, porque só aqui em Bauru e região,
São 105 caixas que estão perdendo a comissão nessa reestruturação. Né? O Banco do Brasil está acabando com a função de caixa, são mais de 10 mil trabalhadores atingidos no país. Então, a gente está disposto a fazer essa discussão, a gente está disposto a paralisar atividades deles, a paralisar a atividade de quem está na área meio e está sendo vítima de enxugamento de quadros, que é praticamente todo lugar, seja agência, seja área meio, perdeu funcionários. Mesmo no momento de expansão de movimento. Né? Por quê? Porque o banco quer investir nos escritórios digitais. Ele está ampliando os escritórios digitais, que é o que dá o atendimento online para todo mundo, né? Para os clientes. E ninguém aqui é contra a tecnologia. Né? Agora, a gente é a favor de emprego, a gente é a favor de vida, a gente é a favor de outras coisas que podem casar com a tecnologia. Né? A gente não pode fazer a tecnologia ditar o nosso rumo no meio de uma pandemia, né? Então, a gente está com esse calendário, dia 26, para dia 29 a gente fazer essa paralisação. O Banco do Brasil, nesse governo Bolsonaro, a gente inclusive notificou eles, porque o nosso acordo coletivo prevê que antes de fazer o ajustamento de qualquer ação, você tem que fazer a notificação para eles, chamando uma negociação, e o banco até agora não respondeu, né? O que mostra, mais uma vez, o viés desse governo. Né? A gente sempre faz essa lembrança, fica redundante, mas é porque ainda tem gente, até mesmo, pasmem, entre bancários, que ainda tem ilusão nesse governo. Né? Então, sempre bom fazer esse lembrete. Ia pedir para a deputada fazer uma discussão que, às vezes, é esquecida, e que aqui no Estado de São Paulo, a qual você nos representa, é importante, que é em relação ao Econômicos, que é o plano de previdência e saúde do pessoal da nossa Caixa. Nessa reestruturação, uma das medidas que foi tomada foi a extinção de parte do plano de saúde da galera, e quem continuar vai para um plano novo que dobra o valor do plano. Então, vai ter gente pagando aposentado R$ 1.500, R$ 1.600. Por quê? Porque o Banco do Brasil está tirando a sua parte de coobrigação. Para vocês terem uma ideia, só ontem a gente fez atendimento de 42 aposentados lá no sindicato que estão nessa situação. E perdendo renda, porque esse mês já veio o boleto de mais de R$ 1.000 para eles pagarem para manter um plano de saúde. Os caras contribuíram 30 anos para ter o direito. Então, às vezes, essa é uma discussão que passa, que eu vejo o movimento sindical fazer muito pouco e que a gente tem que abordar. Não é só os colegas ativos, é um projeto de governo que inclui os aposentados, fazer eles migrarem para um plano de saúde privado ou um plano de saúde que tem o nome do Econômicos ou o nome da CACI, que é o plano de saúde do Banco do Brasil, mas que o banco não faça qualquer contrapartida financeira nele. Né? E com isso ele está economizando dinheiro, porque essa reestruturação, a finalidade é única, né? É a economia de dinheiro para acionista, para o governo, a troca de saúde do trabalhador, a troca do nosso desgaste emocional, né? Acabamos de contratar uma psicóloga para o sindicato, Juliana, para fazer plantão lá, porque a gente, diretor, nós viramos psicólogo, porque todo dia chega dois, três chorando lá, seja porque é de banco privado que foi demitido, milhares foram demitidos de banco privado, seja do Banco do Brasil, que não aguenta mais essa discussão de metas, da maneira como é imposta de cima para baixo hoje do banco, num cenário de crise econômica, seja pelo medo constante de perder o cargo, seja pela reestruturação. Então, para quem não sabe, para quem está acompanhando a live, a nossa categoria é a terceira que mais adoece no país, né? Perde para policial militar e professor só. Depois vem a gente. E é uma coisa que é muito pouco discutido. E eu falo que perder para policial militar e professor é óbvio, né? Não tem como competir com essas duas categorias. Né? Depois vem a gente. Então, a gente soltou uma carta aberta para a população, fazendo justamente o debate de que o impacto final também é deles, né? Porque restrição de atendimento, sem caixa, mais aglomeração, mais tempo de fila, é mais dificuldade, como a Sâmia falou, quando ela precisou de agência e fechou a agência. É um projeto de reestruturação constante que começou no governo Temer, a gente também tem que lembrar disso, né?
É, e, de novo, entra a discussão. Com todas as restrições que a gente tem a governo petista, existe avanço em relação a esses dois últimos governos, o atual e o anterior, que tem um projeto que não engloba nada de trabalhador. Né? Então, nosso desafio é esse. Faremos algumas ações judiciais, ação judicial para manter os caixas com a comissão de caixa, ação judicial para tentar impedir esse aumento abusivo no Economos, contra a reestruturação em si, que para a gente, embora tenha toda essa discussão de que a empresa tem autonomia para fazer esse tipo de discussão, a gente não aceita algumas coisas, e de vez em quando a gente consegue vitórias que parecem impossíveis. O sindicato de Bauru conseguiu, e está para ser cumprido, a reintegração de todos os demitidos bancários do Bradesco durante a pandemia. Então, são 24 trabalhadores que foram demitidos do Bradesco no período da pandemia, que a gente vai reintegrar provavelmente na segunda-feira. Então, a gente está bem feliz. É difícil, é todo dia matar um leão, mas contando com o apoio da oposição bancária, contando com o apoio de cima, da bancada do PSOL, que a gente considera parceiro, a gente segue na luta em busca de dias melhores que eles podem vir através da nossa luta. Valeu, galera. O Tonon faz parte daquele sindicalista que realmente todo dia está incomodando o banco, né, Tonon? Porque a defesa da categoria é essa, é ficar por isso, inclusive, Bauru, Rio Grande do Norte, Maranhão, são sindicatos que realmente o banco lembra deles todos bem os dias. Te interromper, já te interrompendo, Bento, eu acho que você vê a combatividade do sindicato com o tamanho de retaliações que vem a ele, né? Agora mesmo a gente acabou de ter uma dirigente sindical do Santander que ela, liberado o ponto, o banco retirou a comissão dela só por conta do tipo de ação que a gente faz. Né? Porque para o Santander a gente já realizou essa ação também de reintegrar todo mundo que é demitido. Lá em Bauru a gente está com duas colegas demitidas injustamente, porque fazem atuação. O banco já cortou meu ponto, já cortou o ponto de um outro colega da Caixa. E esse é o maior reconhecimento, né? Se a gente tivesse fazendo tudo que os caras querem, não tinha esse tipo de retaliação. Então, eu agradeço as palavras, meu velho. Não, então, e além de outras iniciativas no combate à pandemia, né? O que os bancos deveriam fazer, que era testar todos os funcionários, o sindicato de Bauru fez, né? Testou o conjunto de funcionários da base deles sobre o Covid. Mas comprou 2.500 testes, acabamos de comprar mais 1.000. Justamente porque os bancos não testam, lá a gente testa todo mundo. É uma coisa que o sindicato faz a cada gente infectada. Aproveitando o gancho do Tonon, dizer o seguinte, que nós delegados sindicais, e acho que falo para o conjunto de delegados sindicais, principalmente os combativos, né, temos sofrido várias retaliações do banco e várias perseguições do banco nesse período. Isso porque a gente incomoda, né? E tanto do Banco do Brasil como da Caixa. Nós tivemos no passado um processo que ficou famoso, que foi da Juliana Donato, que nesse processo se elegeu conselheira no Conselho de Administração do Banco, né? O banco teve que engolir ela. Mas tivemos outros processos, tivemos uma tentativa de demissão do Messias da Caixa aqui em São Paulo, a demissão do Flaviano e do Juari da Caixa Econômica, que foram todas revertidas na Justiça. Então, essa perseguição é um constante, porque a gente está realmente fazendo aquele sindicalismo que incomoda, né? Aquele sindicalismo que não faz acordo com a patronal, né? Aquele sindicalismo que não faz negociação, a gente sabe que isso incomoda, principalmente no local de trabalho. Então, o banco tenta agora dar uma burlada na cláusula na mobilidade, por quê? Porque deseja me retirar de um prédio que tem 1.800 bancários e colocar numa agência que tem 10, 15 funcionários. Né? Isso que tem hoje, mas como sempre nós vamos brigar. Né? E a boa notícia para o Banco do Brasil, que até agora, desses casos de perseguição, a oposição ganhou todos. Né? Eu me lembro, nós não perdemos nenhum no último período. Então, nós vamos para cima, vamos brigar, vamos começar a partir da semana que vem uma campanha nesse sentido contra a queda
contra a possibilidade de mover a delegacia sindical, porque daí acaba a capacidade de exercício do mandato do mandato sindical. Então, nós vamos para cima do banco com essa discussão, e, se necessário, vamos bater as portas da justiça, vamos fazer a denúncia no parlamento, na sociedade, nas redes sociais, em todos os aspectos. Mas aqui eu queria para a gente... houve algumas perguntas de alguns colegas que eu vou fazer para a gente responder para os nossos debatedores responderem em grupo. Primeiro, uma ansiedade de vários colegas. Como se faz para barrar a reestruturação? A outra, mais ampla, como se faz para barrar o processo de privatização das estatais? São perguntas simples, né? É algo... E um outro colega fez uma pergunta mais específica. Se Bauru entra com ação coletiva em favor dos caixas. E o outro colega pede para a gente passar o estudo de GES para a SAMA, e isso com certeza nós já vamos estar enviando amanhã os dois estudos do GES, um sobre a intensidade do trabalho no Banco do Brasil e outro sobre a reestruturação. Então, eu acho que a gente podia fazer da seguinte... podíamos fazer da seguinte forma. Eu acho que a gente podia responder essas perguntas e, junto, já fazer as considerações finais da live. Daí, não sei o que os nossos debatedores acham, mas acho que podia ser isso, e a gente faz na ordem inversa, que foi a abertura. Também tem um colega que está pedindo, óbvio, que é um encaminhamento que nós vamos discutir, estamos a favor, que é uma carta aberta contra o processo de reestruturação, que nós podemos fazer uma carta ampla, né, assinada por vários formadores de opinião, parlamentares, dirigentes sindicais, sociedade civil. É uma iniciativa que nós precisamos depois coordenar ela direitinho, mas com certeza nós vamos encaminhar ela. Então vou passar na ordem inversa. Eu acho que nós podemos dar 10 minutos, porque tem respostas, perguntas e finalização para os nossos debatedores. Vou começar com o Tonon, Juliana e Sami. Pode ser? Eu vou ser super breve, eu vou responder o colega que perguntou em relação à ação de Bauru. A gente está pegando 3 artigos da CLT para fazer o questionamento, né? Aquele que não pode ter rompimento unilateral do contrato de trabalho, e outros dois que pegam bem na função que está sendo praticada, tá? Tipo 477, 468 e mais um da CLT. A gente já teve sucesso numa ação semelhante dessa, nós vamos inclusive juntar essa vitória, nessa ação nós estamos fazendo caixa, porque eu sempre falo, banqueiro, eles tomam tudo café junto. Então, o que um faz para um banco, fatalmente vai chegar de um por um. Então, a Caixa Federal, no ano passado, ela criou o Caixa Minuto. Ela parou de fazer efetivação de caixa, só que ela foi um pouco mais conservadora, porque ela não tirou a função de todo mundo unilateralmente, como o Banco do Brasil está fazendo, mas todo mundo que é nomeado daqui para frente, de 2019 para cá, ele trabalha e ganha por minuto a função de caixa, que é uma aberração, né? Entender que ele trabalha 10 minutos da função de caixa para cobrir um almoço de alguém, então ele ganha por esses 10 minutos. Lá em Bauru a gente entrou com uma ação para impedir isso, a gente conseguiu vencer essa medida que a Caixa fez, e a gente vai usar essa sentença, porque tem os preceitos mais ou menos mesmo parecidos com essa ação para o Banco do Brasil, para tentar uma vitória também no BB. Caso não tenhamos sucesso no macro, aí a gente vai pegar a discussão da incorporação de função, né, numa segunda ação, para tentar preservar o salário de quem já tem mais de 10 anos de função de caixa, tá? Então é uma coisa que a gente montou respondendo o colega que fez a pergunta aí.
Então, são duas ações. Primeiro, tentando barrar a ideia da a iniciativa de retirar a função de todo mundo. Se a gente não tiver acesso nessa, vamos tentar preservar quem já tem mais de 10 anos de função, baseado naquela antiga súmula 372 que caiu com a reforma trabalhista. É, barrar a privatização é luta. Barrar reestruturação é luta, não tem outro caminho. O caminho trabalhador é sempre luta. Se a gente deixar na mão do patrão, a gente sempre vai ter prejuízo. Ainda mais quando um governo como esse tá no poder. Esse governo é um governo que vem encomendado. Tanto que o Bolsonaro, ele pode fazer o que ele quiser, ele não cai porque a própria mídia, todo mundo comunga das ideias do Paulo Guedes. Então é isso que a gente pode sempre, a gente tem que sempre ter esse norte. E esse é o nosso maior dificultador. Dificultador também é a pandemia, porque, claro, é muito mais difícil você juntar uma quantidade enorme de gente na rua contra uma reestruturação em plena pandemia, onde está morrendo 1.400 pessoas por dia, né? É, mas a nossa função de dirigente sindical e dos colegas da oposição bancária é encorajar. É, a mídia já está aí para nos desencorajar, o discurso comum já está aí para falar, ah, é assim mesmo, é, o discurso individualismo já ganhou, a nossa, no geral. A nossa função é pegar, regar aquela florzinha para tentar barrar, seja a reestruturação, seja qualquer futura venda do banco. Galera, foi um prazer estar nessa live, estou muito feliz. Que venham outras para avanço de direitos, não para retiradas. Valeu. Agora vamos passar. É, primeiro, agradecer as palavras do Tonon, né? Acho que vamos estar todos nos encontrando muito no próximo período, nem que seja virtualmente, porque tem muita luta para fazer, né? Seja a questão da vacina, seja a questão do fora Bolsonaro, seja a questão da luta contra a reestruturação e as privatizações. Mas agora eu vou passar para a Juliana. A Juliana vai responder uma pergunta fácil, né? Como a gente faz para barrar as reestruturações, Juliana? Eu também quero saber. Não, mas eu, assim, não tem receita pronta, né, gente? Mas acho que o Tonon muito bem falou que é apenas com luta que a gente tem alguma possibilidade, né? E antes eu agradeci a Sâmia, né, pela fala dela, enfim, e agora eu queria agradecer muito o Tonon, que não tinha falado ainda, mas é sempre muito bom ouvir a palavra de alguém, né, de um companheiro de luta tão aguerrido, que, né, que de um sindicato tão importante para posições radicais, no sentido de a raiz, né, firmes frente à patronal. E, enfim, sempre que preciso, recorro ao Tonon, né? Ô, Tonon, e aí, o que você acha disso que tá acontecendo? Como que a gente pode orientar os colegas, né? Porque a gente sabe que realmente os colegas precisam muito de orientação. A gente está numa situação muito complicada, né? Acho que a gente foi aí os colegas foram linha de frente nessa pandemia e com muita, né, com muita coisa a resolver, enfim, não. É, muita gente né, convivendo com grupos de risco em casa teve que trabalhar, assim como em várias outras categorias, mas a gente sabe que o sistema financeiro não precisa disso, né? Tem altos lucros e, inclusive, na pandemia, a gente sabe que, enfim, as empresas tiveram muita dificuldade e os bancos receberam mais aí de três... Enfim, receberam trilhões, né, do governo federal para poder fazer, enfim, programas aí, inclusive de distribuição, mas, enfim, tiveram também a sua parcela aí de ganhos do governo federal. E é fundamental essa atuação de Bauru aí. Eu acabei não falando dos caixas antes, né, mas também é, na verdade, uma das piores coisas no sentido do funcionalismo, né? Porque realmente perde é uma redução salarial na prática, né? A gente sabe que muitas vezes a própria justiça não vê assim, porque também muitos juízes estão ali ao lado da patronal, mas na prática é uma redução salarial e é um absurdo ter essa insegurança toda, né? Na sua renda mensal, enfim, você
né, todo mundo tem família para sustentar, todo mundo tem seus compromissos, e na prática isso é uma redução salarial feita com uma manobra. Eu acho que é fundamental essa ação que o Bauru está fazendo, porque a gente sabe que, infelizmente, muitos sindicatos nem ação judicial fazem, né? E a gente vê que Bauru, né, o próprio Rio Grande do Norte, Maranhão, muitas vezes são linha de frente em ações importantes para a categoria, inclusive fazem com que a gente consiga cobrar dos nossos sindicatos de outros lugares que possam ter ações também, né? E eu acho que para a gente enfrentar, aí entrando na pergunta da reestruturação e a privatização, né, e o risco de privatização, uma coisa está ligada à outra. Então, eu acho que o que a gente precisa é enfrentar isso junto, né, de forma combinada, porque, inclusive, é a forma da gente dialogar com a maioria da população, colocar que as reestruturações, enfim, que essas mudanças, elas são para fragilizar o banco público, para abrir espaço para uma privatização. Então, acho que é fundamental a gente fazer esse diálogo com a maioria da população e lutar, né? Não só nas redes sociais, como a gente sabe que também hoje em dia tem uma repercussão e que é importante, mas também nos colocando enquanto indivíduos que estão inseridos no coletivo e que estão dispostos a fazer paralisação, a outras coisas, para mostrar que não estão contentes, né, enquanto trabalhadores do banco, né, enfim, enquanto bancários, mas também enquanto cidadãos brasileiros. Eu acho que isso é muito importante. E, nesse sentido, claro, a rede social é importante, mas a gente precisa dar uma repercussão para além disso e combinada com essa luta mais concreta. E aí acho que nesse sentido, essa ideia que alguém deu de carta aberta, enfim, que o Bento até colocou, que é importante que a gente faça, e ampla, né, que tenha personalidades, deputados, enfim, todo mundo, acho que é muito importante, porque a gente está vendo que a questão da publicidade também, ela é publicidade no sentido de publicizar, né? Ela é importante para as pessoas entenderem o que está acontecendo. E acho que nesse momento que muita gente está se dando conta que tem muita coisa para a gente, enfim, muita coisa errada e que a gente precisa defender, né? O que é público, enfim, o que é nosso, o que é do povo brasileiro. Eu acho que isso é algo que pode dar uma repercussão importante e acho que é uma ideia muito boa. E no mais, acho que é a gente repensar, né? Na verdade, a gente atuar em todos os campos, né? O judicial, da mídia, né? Da divulgação e o da luta, e a gente participar aí desse calendário, que a próxima ação é dia 29, essa paralisação de 24 horas. É isso, gente. Obrigada, uma boa noite a todo mundo, e valeu quem ficou aí até agora ouvindo um pouco a gente, contribuindo também. Obrigado pelas palavras, Juliana. Acho que esse calendário, nesse momento, é muito importante, né? Nossa organização por local do trabalho também é importante. Então, a organização de delegados sindicais é muito importante no Banco do Brasil. Então, esses delegados garantindo em reunião nos seus locais, aonde nós estamos em home office, fazer as reuniões de modo virtual, é algo muito importante. Hoje à tarde nós temos uma reunião da GSEC com 70 pessoas. O setor tem quase 200, mas é uma reunião boa, uma reunião que dá para discutir com os colegas a situação, a estruturação, o encaminhamento da paralisação, porque nós não temos como convencer as pessoas a pararem. 35 mil funcionários do banco estão em home office. Ninguém vai fazer piquete para esses colegas pararem. Eles vão ter que parar por decisão própria. Para isso, nós temos que convencer eles a parar, né? Então, isso você vai só explicando a reestruturação, explicando detalhadamente a reestruturação. Então, é importante para os colegas do banco que estão escutando isso, transmitir esses dados, essas informações para cada colega. Se não é numa reunião, se o colega está trabalhando na agência, não dá para fazer uma reunião, transmite no cafezinho, na entrada, dá aquela conversada, manda aquele WhatsApp, compartilha aquela publicação, tudo isso
ajuda nós divulgar e conversando com os colegas no sentido da importância, a importância da luta. E nos parece que, principalmente nos caixas, há uma vontade muito forte de se mobilizar e lutar. Então, acho que é possível construir um calendário de mobilização que realmente enfrenta a patronal. Agora eu queria passar para a Sami e dizer para a Sami que muito bom, é algo fundamental para nós ter uma deputada que está do lado dos trabalhadores, está defendendo o interesse da classe trabalhadora e da juventude, no momento que, infelizmente, a maioria do Congresso faz o contrário, que a presidência da República faz o contrário, né? Nós sabemos que o Congresso é, infelizmente, a maior parte dos deputados tem uma vinculação com o grande capital. E essa é a antítese disso, é o contrário disso. Se dispõe, inclusive no período de férias, está aqui debatendo, tá debatendo com a gente, tá debatendo com os trabalhadores, tanto a reestruturação do Banco do Brasil, também está debatendo com os trabalhadores da Ford, a questão do fechamento da Ford. Então, é isso. Isso mostra a sua opção de classe, sua opção na defesa dos trabalhadores. Então, é muito bom ter a Sami, saber que a gente pode contar com as iniciativas nessa frente, que sabemos que é uma frente muito difícil, mas é uma frente importante, que é levar o combate no Congresso Nacional contra essas medidas que favorecem o capital, como a reestruturação do Banco do Brasil. Vai lá, Sami. Imagina, eu fico honrada, agradeço demais as suas palavras, dizer que eu admiro muito a luta que vocês travam diretamente contra a patronal. Não é fácil, principalmente diante do avanço do ataque ao sindicalismo, a tentativa de disputa para uma lógica individual, de desconfiança da organização coletiva, e também diante, muitas vezes, do imobilismo, né, da inaptidão de algumas direções sindicais que vão para o lado mais da burocratização, dos acordos de cúpula, e apostam um pouco na mobilização dos trabalhadores. Sem dúvida, vocês três são grandes exemplos de quem compreende a necessidade de organização dos trabalhadores. A Ju, que eu já conheço há alguns bons anos, sempre admirei muito como uma grande liderança feminina, sindicalista, quando eu tive minha pequena experiência no movimento sindical, à época, como delegada de base, como trabalhadora da Universidade de São Paulo, que ainda sou hoje licenciada, né, para desempenhar a função parlamentar. A Ju era uma grande inspiração e é uma grande companheira e cumpre com um papel fundamental, pena que no processo eleitoral, por poucos votos, não se transformou a presidente sindical, mais como uma grande liderança, delegada e sempre muito combativa, com um papel fundamental junto aos trabalhadores. Então, no evento, como não conheço tão profundamente como eu conheço a Ju, mas que conheço o trabalho, sei do papel que desempenho e do papel que a unidade de Bauru com o trabalho do Tonon tem, fundamental. Então, isso também deve servir de luta e de inspiração para as demais unidades. Bom, quem sou eu para dizer como se dá o processo de organização e de luta a partir das bases, mas eu tenho certeza que é somente através disso que vai ser possível barrar esse processo, tanto de privatizações gerais das empresas públicas, dos bancos públicos, mas também o processo específico de reestruturação do Banco do Brasil. Bento colocou muito bem, a composição do Congresso Nacional e esse governo está a serviço do mercado financeiro privado. O Paulo Guedes, inclusive, ele é um agente direto, né? Ele é um banqueiro e não à toa aposta cada vez mais na lógica da financiarização. E a gente mencionou, por exemplo, né, o processo de saída da Ford no Brasil, também não se importa com as contrapartidas e nem o processo de reversão industrial. Que isso significa porque não aposta no mercado produtivo. Ele é um banqueiro, ele quer que o orçamento da nação, que o trabalho da população seja voltado para os interesses de quem vive de especulação ou vive em cima da miséria da população. E, portanto, com certeza, nesse processo de privatização, tem como prioridade o setor bancário. Por isso que essa luta é tão fundamental. Então, eu diria para as pessoas participarem do calendário de luta, dessa paralisação do dia 29. Sei que em alguns lugares a convocação, né, para essa paralisação é um pouco débil, então é forçar, é pressionar os dirigentes locais para que organizem ou apostar na auto-organização mesmo, estimular
através dos grupos de WhatsApp, nos espaços, nos intervalos, para explicar aos poucos, né, com detalhes, o que está acontecendo, abrir esse diálogo com a população. É fundamental esse apoio de fora, porque não é só do ponto de vista do impacto que isso vai ter para os funcionários, mas também do atendimento para a população brasileira, e é bem... não é difícil, né, da população entender, ainda que com as disputas todas do cotidiano, muitas vezes seja difícil levar a palavra adiante, mas também contem conosco nesse sentido, com as nossas redes, nossos materiais de divulgação, para passar adiante a carta aberta, apresentar o calendário de lutas, enfim, apresentar bastante as reivindicações, e também com os instrumentos políticos, legislativos e jurídicos que a gente dispõe, porque para mim o mandato ele é um instrumento de luta que está a serviço da organização dos trabalhadores, em especial num governo como esse, que tem como um propósito claro o desmonte do Estado brasileiro, aposta no processo de massificação do desemprego, da perda salarial, da capacidade salarial dos trabalhadores, e a gente precisa utilizar todos os instrumentos, visibilidade, capacidade de luta para tentar barrar esse processo. No mais, sigam contando conosco em todas as demais trincheiras e esferas de luta, e espero que quando a gente tiver uma vacinação generalizada, que a gente passe por essa fase mais terrível, né, de tantas mortes e, consequentemente, de dificuldade de organização física, de construção de mobilização, a gente possa se encontrar em momentos melhores, como muito bem foi dito, não só para barrar um ataque como esse, mas também para celebrar, para debater junto aos trabalhadores. Vou para Bauru, vou para onde for necessário para a gente construir muitas lutas ainda juntos. É isso, obrigada, gente. Não ouvi, Bento, mas... meu microfone tá fechado, velho. Agora tá aberto. Não, tava falando que com certeza você vai marcar uma reuniãozinha já lá, já, sem Bauru, dá uma melhorada na situação aí. Eu acho que foi muito importante essa live. Acho que nós estamos tomando iniciativas, a Samia mesmo já tomou algumas iniciativas via mandato, fez um pedido de informações para o Paulo Guedes, porque o Banco do Brasil, pela primeira vez numa reestruturação, não divulga as agências que estão sendo fechadas. Inclusive, nós tivemos um colega do Rio, Rodrigo, que fez um pedido formal ao banco, através da lei de direito à informação, e o banco respondeu que não vai divulgar, porque isso é uma informação que beneficiaria os concorrentes. Depois a gente manda para a Samia a resposta do Banco do Brasil. Nossa, manda assim, concorrente de banco público. Olha uma loucura, manda assim. Então nós estamos nessa situação. Nós sabemos como que os clientes vão descobrir quando a agência fechar, né? Acho que vou colocar um papelzinho ali na porta que a agência fechou, né? Porque o banco não divulga, porque ele sabe que isso gera uma pressão, né, principalmente nas cidades do interior, que vão ficar sem agência. Mas, então, esse é o tipo de... Nós temos que brigar até para ter informação, né, algo impressionante. Nós não sabemos quantos funcionários vão ser... vão perder a comissão, quantos funcionários são dessas agências que estão sendo fechadas. Então, eu acho que essa live foi importante nisso, porque divulgou a situação da reestruturação, divulgou que contexto político ela tá acontecendo, e colocou a necessidade da luta e divulgou o calendário, né, que é só com a luta, em todas as suas esferas, seja na esfera judicial, seja na esfera do parlamento, mas principalmente na esfera de mobilização dos trabalhadores, nós vamos conseguir barrar esse processo de reestruturação, e eu tenho certeza que todos nós estaremos nessa luta. Todos nós, junto com milhares de colegas, nesse enfrentamento com o banco e com o grande capital e com esse governo. É isso, pessoal. E até a próxima live, que vamos ter mais colegas aí. Foi muito boa a participação de todo mundo. Contamos com todo mundo aí, tá?
Obrigada, gente. Boa noite. Obrigado. Até a próxima. Tchau. Boa noite. Tchau, pessoal. Boa noite.